Oi. Tá chegando o áudio aí? Tá bom ou tá baixo? Oi, Gui. Oi, melhorou? Pior que se eu aumentar muito, porque eu já aumentei no máximo aqui no programa. Se eu aumentar muito, vai estourar na sala aqui. Pode falar. Eu tô falando no microfone do Shuri. Isso. Na mesa. Tá, deixa comigo. Tá, agora melhorou? Melhorou? Oi. Melhorou? Melhorou? Eu vou tentando, que eu vou testar com o meu também. Valeu. Oi.
Oi? Acho que dá para assim. Acho que não precisa estar tão alto, né? Você acha que é só para não dar eco? É que é estranho eu me escutar. Então, se eu gaguejar, é porque eu estou nervosa por causa. Então, agora tá bom, né? Tá bom. Bom, super obrigada pelo convite. Faz um tempão que eu sempre recebo mensagens de pessoas daqui de BH para vir, e pessoas interessadas, e né, aconteceu de estar aqui. Então, graças ao SEB, todos vocês, obrigada. Porque falar dessa arte é a única coisa que eu sei fazer bem na vida, e olhe lá. Né? Então, muito obrigada, viu? Vou fazer só um minutinho de silêncio, só para a gente chegar. Enquanto a gente faz esse instante de silêncio, eu quero convidar vocês para realmente abrir teu coração para um tipo de sabedoria intuitiva e da gente abrir a mente para um novo conceito sobre arte. Então, tudo que você pensa, aprendeu, escutou sobre a forma que o ser humano produz, eu convido você a esquecer por esse momento e que a gente possa olhar com olhos de Vajra, que é como um espelho cristalino, sem conceito. Então, só um momento com a respiração, a gente poder abrir esse espaço. Então, eu não sei o quanto, né, cada um sabe sobre essa arte, ou mesmo do próprio budismo. Então, para quem não sabe, alguma coisa que eu estou fazendo aqui? Não? Então, tanka é o nome desse objeto, dessa tela, que é uma tela de tecido comum com um brocado em volta. Isso é um tanka. Traduzindo, quer dizer tela que se enrola, como se fosse um scroll painting, né? Então, isso é um tanka. Então, as pinturas em si, elas, a gente chama tudo de tanka, né? Um estilo de tanka, mas, no fundo, o tanka é essa tela, esse quadro, esse objeto, né? E ela é de se enrolar, porque veio do Tibete, né? E um povo nômade, e eles enrolavam para levar o Dharma nas suas tendas e colocar nos cavalos e na mochila. E tem inclusive aqui tem uma faixa, tá vendo aqui?
A outra deve estar atrás, né? É. São duas faixas que servem para prender nos postes das cabanas de nômades para o vento não levar. Então, né, muita gente pergunta por que é, mas tinha realmente uma função de amarrar. E a cortina na frente, normalmente os tancas são usados durante iniciações. Né, eu vou explicar adiante o que são as iniciações. Então, antes da iniciação, ela é coberta, e quando ela é descoberta, é como se estivesse apresentando a deidade, como se fosse um teatro, né, abrir as cortinas. Né. Então, normalmente, elas estariam, especialmente de deidades mais específicas, elas devem estar cobertas, né, que a pessoa deve olhar só com iniciação. Né. Então, o próprio brocado também tem uma proporção de corte, né? E ele representa um portal, é como se fosse uma porta, e por isso que ele também é colorido como a porta de um templo, né? Como se fosse um mandala mesmo, um mandala da deidade, né? Então você vai olhar a partir dessa porta, dessa janela, né? Então essa é a construção, né? Agora uma pergunta que vem é o Buda, o budismo, né, é sobre os ensinamentos de Buda, e por que tem tantos deuses e deusas, Budas, Bodhisattvas, 1000 braços, 11 cabeças, né, e se a gente contar no panteão, é em torno de 300 mil deidades. Então, são muitas, né? O que o povo tibetano construiu, que eu acho muito, muito sofisticado. E eu gosto de explicar da seguinte maneira. Por exemplo, o conceito de bondade. Né? Se eu falo sobre bondade aqui, você vai saber do que eu estou falando. E essa bondade também se expressa na China, no Japão, na Groenlândia. É uma qualidade, é uma inteligência que, se eu tentar explicar, se eu falar a língua deles, eles vão saber. Né? Assim como a gente criou palavras em português para bondade, existe em inglês, existe em chinês, existe em todas as línguas. Então, no momento que eu quero ser bondoso, ser compassivo, o que eu faço? Quanto mais abstrata a ideia de compaixão, bondade for, mais difícil para eu começar o caminho. Eu preciso das palavras, eu preciso de uma forma, eu preciso saber o que é, eu preciso me focar. Então, foi a partir daí que os tibetanos, e isso também muito antes já os hindus, no hinduísmo, né, a ideia dos muitos deuses, é dar uma forma para as qualidades daquele aspecto, daquela energia. Né? Então, por exemplo, Chenrezig, que eu acho que a gente não tem nenhuma imagem dele. Não, a imagem dele, que ele também vem de muitas... por exemplo, o Chenrezig de 1000 braços, né, que em sânscrito é o Avalokiteshvara, ele é o Buda da compaixão. E, ao mesmo tempo que eu falo ele é o Buda da compaixão, já é algo super geral, né, porque cada um tem um entendimento de compaixão. Mas, se eu estudar a deidade em si, ela é muito específica em que tipo de compaixão e como é essa compaixão. E por isso que a gente estuda a forma como se fosse um alfabeto. E cheio de letras e combinadas, ela me passa uma coisa. A gente também tem que lembrar que, no Tibete, os nômades não tinham uma escola. E a única escola eram os mosteiros. Né? Então, ninguém sabia ler e escrever. Então, o jeito era através do desenho. Então, também, por isso, os desenhos são bem coloridos, bem ilustrativos, como se fosse um desenho de criança. Né? Então, por exemplo, voltando a Avalokiteshvara, eu não sei se vocês já devem ter visto essa imagem que ele tem, né? 1000 braços em volta dele, né? Tem olhos na palma de cada mão, ele tem 11 cabeças, né? E a última cabeça sendo de Vajrapani, que é uma deidade irada, que é uma cabeça menor. E a história é assim, de que ele, há íons atrás, que são incontáveis,
tempos, existe um ser, né, um bodhisattva. Bodhisattva é aquele que faz votos de ajudar os outros seres. E ele fez esses votos e que ele ia ajudar todos os seres a sair dos infernos. E ele fez de tudo. E ele conseguiu realmente salvar muitas pessoas do sofrimento, da ignorância. E quando ele sentiu feliz por isso, ele olhou e viu que uma avalanche de seres iam para o inferno. E nesse momento ele explodiu. Ele explodiu em vários pedaços. E todos os outros Budas e Bodhisattvas ficaram muito preocupados, né? O que a gente vai fazer sem um Avalokiteshvara em pedaços? Eu dou o meu braço para ele. Eu dou o meu outro braço. Eu vou dar a minha cabeça para ele, a minha visão para ele. Então, é assim que o formato dele, né, vem a ser. Então, ele com 1000 braços pôde trabalhar muito melhor e ajudar os seres. A leitura disso, né, ela pode ser dada da primeira forma, né, que é a forma mitológica, que é a forma que eu vou contar para os nômades, que mais simples. É assim que eu convido para a história, né, através da história. Mas, de fato, essa história não aconteceu, certo? Ela é simbólica, né? Então, por que eu conto? Ao contar, eu também te convido a uma imagem interna, certo? Quando eu estou contando a história, você está criando uma imagem, certo? Então, por isso as histórias vêm e te provocam essa imagem. O branco, por exemplo, quando a gente... O Avalokiteshvara é todo branco, né? Então, sempre o branco se associa com aquela tela, a tela em branco, aquilo que ainda não aconteceu, a pureza, né? Acho que parou de chiar, né? Parou, né? Melhor, né? Vocês vão falando também. Ah, e outra, vocês podem me perguntar no meio, tá? Fala, que eu vou sentindo o interesse de vocês. Uhum. Assim? Assim? Tá melhor? Tá bom. Tem que tossir assim. Então, Avalokiteshvara, né? A gente já vê pela cor dele, né? A feição dele. Então, os 1000 braços e que foram doados para ele. Então, imagina. Um bodhisattva não pode ajudar todos os seres sem receber ajuda também. E tem os olhos em cada palma da mão, então ele também não vai ajudar do jeito que ele bem entender, da força, mas através da sabedoria, da visão. Ele enxerga o outro. Né? Porque muitas vezes a gente quer meter a mão na massa, né? E a gente acha que está ajudando assim. Só que ele tem um olhar. E o olhar também, e esse é um pouco do meu interpretar, o olhar é... a presença. E não existe nada mais generoso que a presença. De eu estar falando aqui, sentir que você está presente, essa é a sensação de maior generosidade que eu recebo de vocês. É a presença. E de eu estar presente aqui também, falando, e estar dentro do que eu estou falando. É essa presença, a maior generosidade. E a gente sabe, quando a gente está com um problema ou conta algo para o outro, e só do outro te escutar, mas não escutar, né, daquela forma, entrar por aqui, sair por ali, mas estar presente já é uma ajuda, essa é a visão. Né? Então, vem da forma mais sutil até todas as... E outras mãos dele segura vários objetos, instrumentos de guerra, inclusive, instrumentos pacíficos também. Então, sempre lembrando de que através da visão, mas ele também vem com os instrumentos, também para influenciar, também para ajudar. Né? E as cabeças olham para todas as direções. Nossa tendência no reino dos humanos é muito frontal, né? É linear. A gente não tem muita noção das nossas costas ou do que está atrás. Né? Então, nossa visão de mundo está muito... Não é, já perceberam, né? Muito, muito frontal. Então, nossa sensação de tempo também é linear. Para as deidades, o tempo é como se fosse esférico. Então, por exemplo, quando Tara segura uma flor, a flor sempre vai ter 3 estágios dela.
Ela vai estar bem fechada, um botão, vai estar entreaberta e totalmente aberta, que são os três tempos. Também os três kayas, que eu ainda vou dizer para vocês. Então, porque o tempo é uma coisa só, né? Então, imagina que, por exemplo, quando a gente começa a pintar uma tela, a gente começa num canto e vai subindo e vai, né, preenchendo aquela tela toda. Só que a gente sempre está focado em um canto. Né? E o senso de tempo da deidade é o todo. É realmente, ela vê. Por isso que, digamos, é possível ver o teu futuro. Né? Para alguém que tem essa visão, ela não vai te olhar aqui agora, mas vai ver como um todo, porque já está. Você é uma tela que já está pintada. Né? Mas eu quero lembrar de que a deidade, então, ela não é um Deus esperando que você troque favores, ou eu vou fazer aqui uma doação, e aí Chenrezig que vai ficar feliz e aquilo vai acontecer, né? Assim como os deuses do Olímpio também, né, que se trocava favores, eles viviam lá. Então é muito diferente disso. Talvez ela possa aparentemente ser assim, mas as deidades, a gente tem que lembrar de que são energias personificadas, a qual acompanha um nome e um mantra. E o som é muito importante que vem com elas. Tudo para ajudar a gente a se conectar com essa energia. É isso. Né? Então, para complicar um pouco mais, as deidades, elas não se apresentam, essas energias, né? Quando eu falo deidades, a gente pode pôr deidades / energias, né? Energias personificadas. Todas essas energias vêm de do espaço básico. Né? Esse espaço básico é chamado de Dharmakaya. Certo? Dharmakaya seria a energia em si. A energia em si, digo, você não consegue tocar. Por exemplo, essa iluminação que está aqui, você não enxerga os raios, mas você enxerga que ela ilumina. Você enxerga porque reflete. Então, essa luz primordial que está sobre tudo, né, ou a primeira faixa de luz antes de bater no prisma, né, que tudo vem dessa luz só única, seria a Dharmakaya. No momento que ela bate no prisma e reflete em cores, isso é Sambhogakaya, que aí é a forma das deidades. É quando eu dou forma. Então, por exemplo, a luz bate no prisma e sai em cinco cores. Né? E aí são as cinco sabedorias, o que a gente vai estudar no fim de semana. Né? Mas todas são a partir do primeiro facho de luz, que é a mesma coisa. Então, cada Buda, cada sabedoria, Chenrezig, Manjushri, Vajrasattva, Tara, Vajradhara, são todos a mesma coisa. Todos vêm de Dharmakaya, desse espaço básico. Mas, ao se refletir, ao eu entender, né, pode se manifestar em várias formas. E quando ela se manifesta de uma forma mais densa, por exemplo, como Guru Rinpoche. Né, Guru Rinpoche, ele teve uma forma física. E ele é uma emanação de Amitabha. Né, então, ele veio de uma energia direta, né, de Amitabha. O Dalai Lama, ele é uma manifestação de Chenrezig. Então, quando a deidade se manifesta de forma física, é uma manifestação que eles chamam de Nirmanakaya. Então, a gente não precisa decorar os nomes, mas quando se fala de kayas, são esses corpos. E o budismo, vocês já, quem estuda, ouviu bastante, né? E para as deidades é essencial entender isso, porque elas estão nesses três níveis. E quando a gente olha para um tanka, esse daqui não tem, mas normalmente tem a deidade central e tem a deidade menorzinha ali em cima, que seria a manifestação do espaço básico. Então, normalmente, essa Mantabhadra que a gente vê em cima, né, é Amitabha, essas são as manifestações do Buda no espaço básico Dharmakaya. No centro, ou o que emana, é como se fosse uma pirâmide, né?
Aí você tem a manifestação da deidade, né? Sambhogakaya, e depois os protetores, né? Ou os, aqui embaixo, os alunos, os discípulos, ali do guru tem dois, que aí é uma manifestação de Nimanakaya. Né? Ok? Deu para... Né? O que eu acho incrível disso é perceber a existência dessas energias e dessa manifestação. Então, de perceber a compaixão como uma energia que eu posso evocar, e eu crio uma imagem, crio um som, e, de fato, quando eu imagino e manifesto o som em voz alta, aquilo surge. Isso é isso que é a arte sacra. Então, muito diferente... da arte contemporânea, como a gente entende. Né? E, assim, eu também, tanto quanto Tanca, eu também pinto arte contemporânea. E a arte, ela é uma exploração de si mesmo e a expressão daquilo. Você descobre várias coisas, eu descubro várias coisas da Tiffany, coloco ali, eu tenho uma ideia e coloco de alguma forma. Na arte sacra, a persona, né, a Tiffany, sai de lado, né, sai do caminho, e você vai manifestar uma imagem que vem de uma linhagem, né, você não cria ela, a iconografia é cópia, então você só se concentra naquilo de fazer daquela forma e deixa que a imagem evoque em você uma nova identidade. Ou não só uma nova identidade, não seria essa palavra, mas seria a existência divina, a essência, a pureza. Porque as identidades são construções. Quantos artistas tem aqui que pinta? Não estou falando de profissional e tal, mas que pinta, né? E pinta, faz, cria. Músico, né? Sabe que você, se você tiver um zilhão de vidas, você vai criar um zilhão de coisas. Porque não tem fim. Não tem fim de quantas identidades você pode criar. E se você cansar de música, você pode escrever um livro. E se você cansar de livro, você pode começar a dançar. Então, assim, o ser humano é sem fim. É sem fim. E existe um momento, existe um convite de, assim, de não estar nessa roda mais. Né? Então, as deidades convidam você a ser um ser brilhante, mesmo ainda dançante nisso, né? Mas não preso à identidade. Não assim, eu sou a artista e eu não sei o que eu seria se eu não pintasse. E é verdade, eu estou nesse nível. E eu fico pensando, e se eu não tivesse aprendido isso? Entendi, o que seria? Então, quando eu pinto, o convite é de você se identificar com algo... se identificar com algo menos denso, menos pessoal. Né? Essa é a prática da deidade. Quando você toma uma iniciação, você chama as qualidades daquela deidade para você mesmo. O mais interessante na iconografia é que você pode ter uma leitura muito intuitiva dela também. É uma pena que a gente não tem muitas imagens aqui. Né, teria tido aqui no... Né, não pensei para... Mas todo mundo tem uma ideia, né, de como as deidades são. Deixa eu beber. Aqui. Ah, tem aquele livro? Não, porque não tem as deidades. A Galeria Celestial, né? Ah, legal. Aí estamos falando de forma, tem que olhar para a forma, né? Ah, tá. Isso. Que maravilha. Vai ser usado, gente. Saiu do. Né? Obrigada, querida. Não, talvez uma. Não, acho que eu consigo, porque aí eu viro para vocês. Eu acho que tá bom. Deixa eu achar uma boa aqui que a gente pode desbravar ela aqui. Tem a tara branca. Que é boa. Tá bom, vou começar.
então, essa daqui é Tara Branca. Então, o que é a manifestação dessa energia? Ela é... existe Tara e existe várias manifestações de Tara. Então, você tem Tara Branca, Tara Verde, Tara Vermelha, e cada uma com uma energia específica. Então, essa é a Tara Branca. E ela é um pouco diferente das outras taras. Então, a gente vai ler uma Tara Branca e vamos ver se a gente acha que tem uma pequena, uma Tara Verde. Então, a primeira coisa que eu vou olhar quando eu olho para uma deidade é masculino ou é feminino? Então, a gente já olha aqui, a gente percebe, algumas são não muito distintas e é proposital também. Então, aqui a gente vê que ela é feminina. Então, todas as deidades, quando elas são masculinas, sempre têm a ver com práticas, o que eles chamam de práticas solares. São práticas do dia, são práticas mais ortodoxas e têm a ver com a disciplina, né? Então, o homem é o masculino. Mas o típico masculino é ter uma disciplina, fazer aquilo certo, né? Imagina assim, um estereótipo militar, né? Vai, se eu mando fazer, vai fazer aquilo certinho. Então, nesse sentido de ortodoxo. Então, é o yogi, faz 1000 posições e faz muito bem. Ele segue aquilo. Então, o masculino e todo o lado direito da deidade vai ter a ver com as práticas solares, né? Tem a ver com essa prática de seguir uma disciplina. O feminino, né, que seria todas as práticas lunares, né? A gente também chama da energia Shakti. E se você vê sempre o feminino, sempre é uma dança meio caótica, né? Não tem muita ordem assim. O feminino, quando mulheres se juntam, quer fazer uma roda, né? Então, o feminino tem de fato a ver então com as práticas noturnas e heterodoxas. Então, práticas que questiona relativamente a moralidade, digamos assim, em outras palavras. E a gente pode olhar isso quando a gente olha Vajrayogini, por exemplo, que é um pouco mais extrema, a gente entende um pouco mais as práticas lunares, as práticas Shakti mesmo, né, puras. E também tudo que tem a ver com o masculino, e todos nós temos masculino e feminino, né? Yap-yum. Yap-yum quer dizer o masculino e feminino. Então, a qualidade masculina, ela é, no budismo, tida como compaixão, a qualidade da compaixão. E o feminino com a qualidade da sabedoria. Então, sempre quando você vê dualidade, tipo aqui tem um sol e uma lua, ou ela segura um dorje e um sino, ou segura uma faca e um crânio, ou sempre tem essas impares, sempre está te lembrando de que você não caminha, é como assim, você não caminha só com uma perna, então você não caminha só com compaixão, ou só com sabedoria, ela vem junta. Tá? Isso é super enfatizado no budismo. E a sabedoria é prajna, né? Que ela está falando, que é a sabedoria da vacuidade, realmente entender esse espaço onde tudo surge. Então, a gente viu que ela é feminina. A gente também vai, então, esse é o primeiro olhar. E então, a gente tem um sentimento muito assim, poxa, ela poderia ser minha mãe. Ela não tem uma austeridade, né? Ela não, quando eu olho para ela, se fosse, por exemplo, o Buda, tem muito mais algo de... né? Quase que impessoalidade. Impessoalidade? Não, essa palavra não existe. É? De ser impessoal, né? O olhar dele é sereno, mas ele atravessa. Agora, Guru Rinpoche, ele te olha. Entende? A leitura pode ser muito intuitiva. Você vai saber o que ele significa. Então, quando Buda, o olhar sereno, ele não está muito preocupado com suas historinhas. A meditação dele é estável. Você vai olhar tanto para ele, você vai falar de todos os seus problemas, mas ele vai estar lá imóvel. É aquele olhar imóvel. Você pode me falar o que você quiser, eu não me movo. Eu sou uma montanha. Essa é a qualidade do Buda, né? Essa. Agora, Guru Rinpoche, ele te olha, te questiona. O que foi que você falou com a tua mãe? Aquela coisa bem pessoal te pega. Então, ele te atravessa
Ele, né? Então, das deidades, esse Guru Rinpoche é semi-irado. Ali ele está naquela ponta. Né? Os irados, a gente vai ver aqui, tem o olho esbugalhado, você não quer nem olhar muito tempo. Porque ele intimida. Ele vai convidar quem? Os seus próprios demônios. Porque quando você olha, você sente tanto medo que desperta um demônio dentro de você, o demônio do medo, de estar desconfortável. Né? Eu, a primeira vez que eu vi, eu pensei assim, que coisa horrível, como é que alguém pode fazer um desenho desse, pôr dentro de um templo? Eu fiquei chocada. Né? É muito engraçado, né? Depois lembrar e aquilo ser hoje uma coisa linda, que eu acho lindo o significado. Né? Então, a gente olha para a expressão dela. Então, a gente vê que ela é uma expressão pacífica. Então, a prática dela vai ser muito doce. Vai ser como a expressão dela diz. Né? Agora, a gente também olha os olhos. Por exemplo, muitas deidades, então, têm o terceiro olho, mas muitas não têm. As que têm o terceiro olho aqui, que é só entre as taras, é só a tara branca e a tara vermelha. A tara verde, não. Mas tem a ver com a união. União da dualidade. Isso tem a ver com práticas de dissolução da identidade, dissolução do ego. Você se dissolve. E essa dissolução pode ser tanto solar, que pode ser uma prática de queimar a identidade, ou lunar, que é o caso dela, que é de derreter, se unir no derretimento da união. Esse daqui. Não que as outras deidades, como Tara Verde, não te convide para essa união, mas a prática dela, por exemplo, ela é muito no que você faz aqui, nesse mundo, com quem. Né? É mais horizontal. Né? E também, eu já vi uma leitura, um professor meu falou, mas eu não sei se todos os artistas que pintam sabem disso, mas quando o olho aqui também olha para lá, para o lado direito, ou olha para o lado esquerdo. Então, olha para uma prática mais ortodoxa ou mais heterodoxa. Também tem a ver. Bom, aí eu olho para a cor dela. Né? Então, quando a gente começa a falar das cinco sabedorias, a gente fala das cores. Que acho que hoje eu vou falar bem brevemente das cinco cores, senão a gente, né, vai longe, mas amanhã, quem for fazer o curso, a gente vai mais a fundo no significado das cinco cores. Mas a cor branca tem a ver sempre com purificação. Né? E também com Vairocana, que é o Buda do espaço básico, primordial. Então, por exemplo, Tara branca, ela tem a ver com práticas de longa vida. De longa vida, especialmente. E o que é esse ela também faz essa ponte, né, da vida e da morte, é voltar para o espaço básico, né? É voltar para essa tela em branco. Não tem mais história, né? E está bem. Essa é a verdadeira união aqui. Não só isso, ela ainda tem olhos, e eu gosto muito dela, porque ela ainda tem olhos na palma das mãos e na sola dos pés. Ela tem, ao total, 7 olhos. Também já vi algumas interpretações de que é um olho para cada reino. Né? E um a mais, aí, talvez, para o reino de Amitabha. Bom, aí tem as posturas. Né? Aqui, no caso, a maioria das taras, aqui tem, talvez esteja pequeno, mas aqui tem uma tara verde. Vocês sabem, a tara verde, ela senta assim. Ela tem um pé para baixo. Né? E a tara branca, ela tem... E é a única tara que tem as duas pernas para cima. A perna, o pé, é a maneira de que a deidade desce ao mundo. É o jeito que você vai se conectar com ela. E por isso que dizem que tara verde, ela é a salvadora, a libertadora rápida. Né? Ela é rápida, porque ela está conectada. Você me chamou e ela... Essa daqui é a postura do jogo, que eles chamam. Chamou, ela está pronta para levantar. Guru Rinpoche também. Então, ele está conectado com tua vida, ele está ali. Ele influencia na tua vida aqui. Né? Então, ele é mais acessível também. Mais acessível ainda se tem os dois pés. Né? Ele está aqui, ele está te conectando. Por isso, na Índia também,
com respeito, você sempre vai tocar os pés do guru, porque é aí que ele conecta com o mundo. Né? Ele está aí. Tem Maitreya. Maitreya está sentado assim. Né? Tem os que estão em pé também, né? Mas assim que está sentado. Então, Maitreya, que é o Buda do futuro, e é muito interessante, porque no Ocidente não se senta de perna cruzada, né? É na cadeira. E é o Buda do futuro. Vai nascer aqui no Ocidente. Bom, então a gente olha isso, a postura dela. Né? A gente olha, tá sentada, tá dançando, tá voando, tá com o pé para cá, ou o pé esquerdo ou o pé direito? Né? É o lunar ou o solar? Né? Que tipo que é? Então você começa a entender que tipo de energia ela está te chamando. Né? Então aqui ela tem os dois. Então a prática dela, ela é mais difícil de ser sentida, de ser reconhecida, porque é uma prática muito, muito espiritual, então é muito mais abstrato, né? Talvez não muito aparente na vida prática, como Tara Verde, ela vem no mundo, ela vem e faz. Né? Então, pessoas que fazem essa prática. Então, quando a gente... Assim, e tem os mudras, que são muito importantes, eu vou falar, mas antes da posição do corpo, não só do sentar, mas a gente vê, por exemplo, a postura do corpo em si. Então, Tara, você vê que ela está um pouquinho assim. Ela não está assim igual o Buda. O Buda, quando simetria significa a estabilidade, aquela coisa, né? Estável, fica nada, me move aqui. Essa é a qualidade da prática do Buda. Só que Tara está assim. Ó. Então, ela tem um... Ela já dá um frescor para a prática. Ela traz uma dança, ela traz uma alegria, ela traz uma essência de criança também. Né? Eu não preciso nem dizer. Né? Acho que vocês... Não é? O corpo diz tanto, tanto, tanto. Né? Então, ela tem essa qualidade. Então, a deidade que está... assim um pouquinho, ela quer brincar com você também. Né? Todos estão dentro da dança, te convida para uma leve dança. Agora, por exemplo, Matic Labdron, que eu acho que não vai ter aqui, mas é uma deidade branca, uma feminina, foi uma yogini, ela completamente nua, com alguns ossos pendurados, de cinto de ossos, e ela toca um tambor e ela está dançando loucamente. Assim. Você olha, o que você pode interpretar disso? Ela é livre. Ela é livre. E quando alguém dança, é muito imprevisível também. Então, uma prática de um ser feminino nu é totalmente previsível. Você convida uma prática dessa na tua vida, selvageria. O que vai acontecer comigo? E total, você está na dança dela. Você está na dança dela. Né? Então, aqui, quando eu tenho uma prática mais estável, eu estou sentada, né? O sentar traz uma prática mais estável. Mas eu estou em pé, eu muito mais rápido posso para lá ou para cá. Então, a prática em si ela é muito imprevisível. Né? Então, as deidades em pé, dançando, ou em posição do caçador, que são das deidades iradas, é uma prática mais... com fogo em volta, então... Né? Então, fumaça, fogo, pode imaginar. Deixa eu ver outras posições. Então as roupas, né? Então, por exemplo, o Buda está com a roupa de monge. Então, isso já diz muito. Né? Ele renunciou, e ele foi um príncipe. Ele renunciou tudo. E a roupa original é feita de trapos, por isso que tem um... Aqui está pintado certo, que são os quadrados. Está tudo enquadradinho. Não eram brocados. É pintado hoje de brocado, dourado, lindo, mas era tudo costurado com trapo. Essa era a roupa dele. Então, a gente já vê pela veste dele que ele era um renunciante. É o voto de pobreza. É um caminho de São Francisco. Né? Agora, as deidades têm roupas majestosas, né? E ela tem... São sete...
São sete vestimentas, véu, saia, e tem as joias também. Então, as joias são feitas aqui, nesse caso de Tara. É, primeiro, a roupa quer dizer, então, que a prática dela não está nua, né? Então, ela também não, ela vai nos seus limites. Ela vai honrar a tua beleza. Ela vai honrar a tua aparência, como você se mostra no mundo também. Né? E traz essa riqueza. Essa riqueza de como se apresentar internamente, né? Tá falando. As joias de metal, especialmente, metal é um condutor de energia. Então, também, as deidades que usam joias metálicas têm a energia mais controlada, mais direcionada. Diferente das deidades que usam joias de ossos, ou madeira, ou de cobras, ou de pele de animais. Então, já dá até para imaginar como que essa energia é. Então, por exemplo, com de ossos, as práticas de Magic Labrum são feitas no cemitério. Então, dá para imaginar também o tipo de energia que evoca com isso. Né? Só olhando na iconografia. Né? Bom, aí tem as mãos. Né? E são muito usadas. As posições das mãos são os mudras. Né? E assim como o prisma, né, o jeito que a gente se manifesta aqui, a gente é muito relacionado com o cinco, cinco cores, os cinco elementos. Então, por exemplo, se eu me abro aqui, é como se fosse uma estrela de cinco pontas. Então, imagina que essa luz que surge do coração e ela se manifesta também nos dedos. Então, as cinco cores estão aqui, os cinco elementos estão aqui. E cada dedo vai representar uma cor, um elemento. Então, o dedão... E isso pode variar das tradições em tradição. Mas o dedão é o elemento espaço. E é interessante, porque realmente tem muito espaço em volta dele, né? Diferente dos outros. Elemento espaço. O indicador é o elemento ar. Né? E é interessante, porque quando eu quero dizer alguma coisa, e eu quero dizer bem claro, eu uso o meu dedo. E o elemento ar tem a ver com a mente, com a comunicação. Né? Com a comunicação. Bom, fogo. Então, não preciso nem dizer, né? Tudo. O fogo, o que pode, né, mostrar, se eu simbolizar aqui o meu dedo. Né? Então, elemento fogo. O elemento água. Né? E o água também é onde a gente usa o nosso anel de compromisso. Né? Então, em água, também, o elemento água tem a ver com as minhas emoções. E as minhas emoções estão comprometidas com o quê? Com metal. Que metal? Ouro. É um ouro, é um metal nobre. E esse metal também, essas minhas emoções estão direcionadas a um que usa o mesmo. Então, inconscientemente, né, a gente também procurou. Né, isso. Então, os metais que a gente usa é muito importante. Onde? Na parte do corpo. E é interessante tentar sentir. Muitas mulheres, vocês devem ter isso. Né, dependendo do dia, você quer usar uma outra joia. E não é porque é mais bonito ou tá, é um sentimento. Né? Então, quando a gente lê as deidades... Tenta usar essa sensação, assim como você escolhe as suas joias, que não é intelectualmente. Você escolhe as suas joias, as suas roupas, com uma outra coisa que escolhe. Certo? Olha as deidades com essa intuição. Olha para elas e vê que energia que está ali. Mas, claro, tirando tudo que você sabe de antes, né, de ver um ser vermelho, nu, né, com as partes íntimas totalmente abertas, né? E realmente tem imagens bem, bem extremas que vai causar, se a gente olhar hoje, vai causar só choque. Mas se a gente for totalmente aberto, como um espelho que não tem preconceito, a gente vai olhar de uma outra forma. Então, quando eu tenho os cinco elementos manifestados aqui, a partir do meu coração, né, que emana, esse prisma que é o meu coração emana, a gente, por exemplo,
esse mudra aqui, né, de meditação. Então, eu tenho a minha base, eu tenho os três elementos. Ah, desculpa, não falei. Esse é terra. E terra tem... O elemento terra tem bastante a ver com deidades mais terrenas mesmo, né? Ou mesmo sensuais. Tem uma deidade, mas é no hinduísmo, que ela põe, ela tem uma cara assim e põe o dedinho aqui. Aí, o que que você está, né? O que que pode ser lido disso, né? Ela está te convidando. É Lila, né? Lila é aquela brincadeira. Então, você ia representar com esse dedo aqui, olha. Então, imagina o papel do artista, que é importante também, de saber isso e poder expressar, não do jeito que ele quer. Ah, hoje eu estou afim de fazer dessa forma. Aí ele está fazendo ele, né? Então, o artista tem que estar tão vazio. Então, essa é uma prática muito boa, né? Tão no espaço básico para poder manifestar a essência verdadeira da deidade ao benefício do outro, ao benefício daquele que vai olhar para aquela imagem. Entende? Então, não vem de uma ideia sua, de uma interpretação sua, mas vem do estudo, de conectar com essa energia. Então, primeiro, esvaziar total. Não é sobre as identidades, é sobre conectar com essa energia sambhogakaya ali. Melhor ainda, em dharmakaya, né? Então, aqui, né, nesse mudra, eu tenho o espaço sobre o ar e como apoio, né, que é mente. Minha mente, meus pensamentos, nesse espaço, apoiados por os elementos terra, água e fogo. Aqui. E, se você fizer isso, você sente que a energia é assim como um circuito, né, tão girando, tão vindo. Aqui, a Baya Mudra é de proteção. Então, eu tô aqui inteiro, tudo para você. Você tem toda a força, proteção. Né? Ela segura também a flor de lótus aqui, mas esse normalmente é as três joias e a roda do Dharma. A Tara segura aqui. Vocês não vão conseguir ver, mas ela está segurando a flor de lótus assim, né? Então, pode ser lido então o mudra como... Normalmente, quando tem um círculo, é o Dharma. Tem um outro que eu acho que é assim, que é um dos lamas que tem, que aí é o ensino do Dharma. Assim, né? Vajradhara segura dois Vajras. Né? Bom, e aí vai. Tem muito sobre os mudras. Aqui, da generosidade. Ela está dando aqui. Deixa eu ver mais aqui. Que é Pau de Lamo. Não sei se todo mundo vê. Mas ela é a protetora do Tibete, né, Pau de Lamo. E é uma deidade irada, dá para ver. Ela está com, né, os olhos esbugalhados, chamas e fumaça em volta dela. Ela está sobre um mar de sangue e pus. E ela está cavalgando sobre uma mula, que tem olhos na bunda também. E ela está usando pele de tigre, guirlanda de cabeças decepadas, pele de ser humano, crânios por toda a volta. E o que vocês sentem quando olham isso? A primeira. Quase... Paralisa, né? Então, aqui, as deidades iradas normalmente são azul, e realmente parece um monstrengo, né? E normalmente assim, no caminho do Vajrayana, que é o caminho do Tantra, isso daqui é a arte, também pode ser chamada arte tântrica. Tudo pode ser usado para a sua iluminação. Se você está sofrendo de uma depressão horrível, você vai usar
justamente essa energia e transformar. Você não vai, não é um olhar, não é uma direção de, ah, eu vou curar isso e aí eu vou me tornar numa linda flor e eu vou ser flor, eu vou ser linda, né? E é isso que a gente é ensinado, certo? Você não pode, que feio, tá triste, tá aí deprimida. Nossa, é mesmo, eu tenho que fazer alguma coisa, eu vou fazer terapia, eu vou ter que melhorar isso, tá, né? Eu tenho que ser feliz, não é? É uma pressão, né? Meu Deus, eu tenho que ser feliz. E a gente tá vivendo isso com grande pressão. Então, no Tantra, ele diz assim, usa qualquer coisa que você tem agora, usa a tua raiva, usa tudo que você tem, mas transforma, transforma. O elemento fogo é o grande transformador disso. Mas, é claro, você pode se queimar nisso, né? Morrer ou o que for, ou você realmente, né, usa essa energia de raiva para fazer uma mudança no mundo, se você tiver com a motivação correta. Então, é a direção, né, de onde vai. Então, as deidades iradas sempre estão lembrando disso. Não importa se você é isso, se você é um monstrengo agora, né? Mas direciona, ela tem o terceiro olho aqui. Abre os olhos, abre a visão. Aquela presença generosa. Presença generosa. Eu estou aqui. Eu vou olhar. Eu vou olhar para mim mesma. Presença generosa aqui. Ó. Eu, tá bom, vai, fala. Aí vem aquele monstro. Tá bom, respira o monstro. É isso. Então, as deidades iradas lembram sempre essa prática, e é muito difícil, por isso que dizem que o Tantra é um caminho perigoso. Porque você evoca uma energia dessa, e se sua motivação não tiver purificado o suficiente, você se queima, você realmente é pior. Então, normalmente, as práticas de deidades iradas, o que são as práticas? Né? A visualização, os mantras, né, você faz... Essas são as práticas. Então, antes disso, você tem que ter feito muitas práticas dos pacíficos, né? De purificação e de doação, antes de entrar nisso. Mas ela é poderosa, né? As cabeças decepadas. As cabeças decepadas, ela usa como guirlanda, são as suas cabeças, do seu ego, da sua mesquinharia, da sua egoísmo, da sua ignorância, da sua cegueira, você não enxerga as coisas, ela vai lá, corta e usa de colar e dança sobre o teu corpo. Essa, ela não está nem aí, você pode reclamar, ela vai pegar e vai cortar a tua cabeça. Você está reclamando? É? Então, tá. Quantas gente, eu conheci um senhor na Índia, que ele estava fascinado com as deidades iradas e começou a fazer uma prática, eu não lembro de qual que era, Mahakala. E aí ele fez, acho que por um mês, na Índia, voltou para casa e no dia que ele chegou, o apartamento dele na Alemanha pegando fogo. Tudo dele. Ele só ficou com a mochilinha. Aí ele falou, então, né? Você pediu. Não. Mas foi bom também, ele conseguiu, porque assim, foi difícil? Foi, mas ele começou do zero, uma nova vida. É uma oportunidade. Naquele momento, ele podia ter dito que o budismo não serve para nada, isso daí, o que, que é isso? E podia ter, mas ele usou aquilo para, tá bom, tá queimado, não tem mais nada, vamos começar do zero, e usou como oportunidade. Então, de novo, se você quer uma prática dessa, saiba que tipo de energia você está evocando. Você está evocando mesmo. Exato. Então, às vezes, a gente também vai porque acha exótico. Né? Mas aí não tem problema. A gente faz a experiência direta e aprende do mesmo jeito. Né? Aqui, normalmente, peles também. Né? A pele, aqui, vocês não... Talvez vocês possam ver depois, mas tem muita pele de ser humano. Isso significa as aparências. Né? Ela tirou a sua preocupação com as aparências, ela não está nem aí, ela vai cortar, como é que fala? Tem um nome isso? Depelar, sei lá. Tem um nome? Escalpelar. Escalpelar, isso. E tem a faca que é, ela é bem curva, que Vajrayogini usa, é para escalpelar.
é assim, as suas, né, a gente se preocupa com as aparências, com isso, aquilo, corta. E do tigre é o vitória sobre o orgulho e arrogância. Então ela também está usando aqui um tigre. Acho que ela não usa de elefante, mas normalmente também tem de elefante. O elefante sempre tem a ver com a ignorância e com a inteligência, né? Então é vitória sobre ignorância. Bom, e aí ela está nesse mar de sangue, que é vida também, né? Morte, vida, essa coisa visceral. E fogo, fogo da transformação, né? Sempre vem com fogo. E muita fumaça, quando é azul, é a fumaça. Normalmente, quanto mais irada, mais para a fumaça vai. O que mais a gente pode dizer dela aqui? Sempre vem acompanhado, normalmente, com outros protetores. Os protetores, normalmente, ficam sempre na parte de baixo. Tanto que a Amitabha está aqui em cima. Então, ela é manifestação também de Amitabha. Né? E tem outros seres aqui que ela vem com ajudantes. Ela não vem sozinha. Não. Uhum. Aqui é Chenrezig de quatro braços. Então, é o mesmo, e assim, para complicar mais um pouco ainda, cada energia se manifesta de várias formas. Então, a Amitabha se manifesta de Avalokiteshvara, de mil braços, que se manifesta também de quatro, que também é Vajrapani. Todos são... Sempre lembrar que todos vêm dessa ideia do facho primordial daquele prisma, aquele facho branco, sem cor. No momento que bate em algo, que algo... Não é algo assim que, quando a gente observa as moléculas, elas mudam? Não tem nenhum físico quântico aqui. Interfere. Essa observação seria o prisma. No momento que bate em algo, que tem uma presença, aí ela se divide, todas as cores se manifestam. Né? Todas as consciências se manifestam. Então, é possível, mas sempre que são muitos, mas sempre lembrando que é sempre a mesma coisa. É sempre a mesma. É sempre o um, né? A consciência primordial. Né? Aqui tem, olha só, aqui tem dois. Aqui está Samantha Badra sem a consorte, com Amitabha, com Tara Branca, Tara Verde. Aqui está escrito o mantra, que é de Chenrezig, ou Mani Padme Hum. Né? Aqui tem dragões, mas é mais decorativo. O dragão, na verdade, é um protetor, né? Protetor também. E aqui mais um protetor aqui embaixo também, que é Vajrapani. E aqui o Buda da sabedoria, que é Manjushri, que a gente também faz, sempre antes de fazer alguma atividade, algum estudo, a gente fala o mantra também de Manjushri. O mantra dele é diferente também, é Omarapatsana Omarapatsana. Interessante, né? Eu gosto. E aí você começa a fazer, parece que vamos fazer, faz o Omarapatsana. Algo está acontecendo. Algo está acontecendo. Né? Então, até mesmo não só no som, porque o I, né, ele é super vertical, não é? Você não tem uma sensação? Vocês têm sensação do som para que direção que vai? Se você não tem, tenta sentir que o I faz uma coisa assim. E não é à toa que escreveram da forma como escreveram, né? Porque tem uma coisa tão redonda, né? Então, om abrange tudo, abraça tudo. Ah, om, mani. Tá, tem direções. Né? Então, toda prática, ela pode ser lida de maneira intuitiva,
Mas se você tiver afinado com isso. Então, eu acho que a melhor forma é realmente refinar essa percepção. E a percepção é meditação, é presença. É você estar aqui, presente, e essa é a tua capacidade de ser generoso. Né? A gente acha que a generosidade do ser é a presença. E aí você está presente, você começa a perceber. Você começa a perceber os sons, as pessoas. Aí você começa a perceber os seus objetos, aquilo que eu falei, suas joias, suas roupas, ou seu carro, ou o telefone, alguém que te liga. Não é? Às vezes, quando a mãe escreve uma mensagem, uma coisa. Quando a irmã, quando o ex escreve, quando, né, as emoções. Então, a gente sente no corpo. Mas a gente só sente. Então, a proposta é, tenta ser mais artístico com o seu próprio corpo, com as suas próprias sensações, de uma maneira mais curiosa. Nossa, olha o que eu senti. Tá bom. Aí acontece outra coisa, você compara. Então, seja mais estudioso com isso. E quando você afinar essa percepção, você vai poder fazer uma leitura desses símbolos. Mas isso daqui é um símbolo, uma simbologia que, sim, nós inventamos a forma, mas a fonte disso é Dharmakaya. Então, ela está falando de uma verdade simbólica. Isso daqui é um convite, é um portal para você entrar, mas só se você conseguir ler. Não é? Então, não é nem assim, ah, que livro que eu tenho que ler, o que, que eu tenho que fazer. Sim, é muito bom ler livro, mas mais do que isso é tua sabedoria intuitiva, que já está aí. E é tão difícil da gente acreditar nela, porque a gente sabe, no fundo a gente sabe, não é? Então, essa é uma leitura que eu digo para vocês que é possível. E ainda mais amanhã que a gente... Deixa eu ver, quanto tempo a gente tem? Que horas são? 5 para as 9. A gente vai, a ideia é ir até... Então, dá para falar das 5 cores. Vocês estão acordados também? Mesmo? Vocês estão reconhecendo no corpo como está? Respira. E sente. Ó, aqui, Avalokiteshvara de 1000 braços. Aqui com as 11 cabeças. Eu queria achar de Vajrayogini para mostrar. Ah, outra coisa que é muito Shakti, muito do feminino, é o cabelo. E o cabelo, ele é força do feminino, até nas deidades masculinas. Quando ele está preso, essa energia ela tá direcionada. Então, do Buda, ele tem um coque, né, a energia dele está completamente... Né, ele é simétrico. Amanhã, quando a gente pintar o Buda, ele é simétrico, porque ele é estável. Então, a energia Shakti, a energia de caos dele, ele tem, mas ela está... A Tara... Ela tem metade presa e metade solta. Então, a energia dela pode esvoaçar um pouco mais. De Vajrayogini, tá? Então, essa é a energia de Shakti. Tá? É uma energia selvagem, né? Selvagem mesmo. E das deidades, então, não está nem obedecendo a gravidade. Né? Das deidades está assim... Né? Então... Essa energia total. Ah, agora só tem os mandalas. Tá bom. Deixa eu ver. Os mandalas também, para a gente... Deixa eu ver se tem mandala das 5 cores. Olha esse daqui, esse eu acho mais tenebroso. Rahula. É feio, né? Não sei se vocês conseguem ver. Ele é muito feio. E ele é meio naga, meio cobra, meio... Não dá nem para... Né? Então, ele é... Ó, ele tem um arco e flecha feito de cobra. Né? Então, a cobra... que não é uma cobra comum, são os nagas. Né? E os nagas são guardiões dos ensinamentos. Mas eles são guardiões do Dharma, mas se você mexer muito com eles te jogam feitiços. Eles também podem curar você,
Mas, então, tem que lidar com cuidado. Na Índia, eles são muito levados a sério. Então, você vê... E na Tailândia, então, não sei quem já foi para a Tailândia, todos aqueles oferendas, né, que eles fazem todo dia de manhã é para os nagas, para os seres. Né? Porque, se eles estão chateados contigo... Né? Então, aqui são nagas. Né? E você vê que ele está... Sempre quando tem uma flecha, a flecha tem a ver com a... É como um pouco lembrando o Cupido. Aquele assim, tuf, você foi arrebatada, não tem mais volta. Né? Aquela compaixão, te flechou. Quando você olha a verdade, não tem mais caminho de volta. Não é? Você viu como você pode fechar o olho para aquilo? Então, ele vai te acertar. E aí não tem mais volta com o Dharma, né? E o Dharma que você tem que também honrar. Porque se você não honrar, vai ter consequência. Porque tem um naga aqui. Bom, e muitos olhos, né? Também pode ser interpretado de muitas formas aqui. Muitos olhos. Aqui, Yamataka, que tem um. Tem a cabeça de boi. E ele é uma manifestação irada do Buda Manjushiri, que a gente fez o mantra. Essa é a forma irada. Então, você pode chamar o conhecimento de uma forma de Manjushiri, mais pacífica, ou da forma irada, quando o conhecimento é real, sabedoria. Né? E ele é o destruidor do ego mesquinho. Ele vem para cortar, todos vêm para cortar, né? Da ignorância, tudo surge, né? Da ignorância. Poxa, não. É. Eu tô. Bom, vamos falar aqui. Opa! Olha, desprendeu. Quem que desprendeu? Não, eu acho que já está. Não, mas quem que voou foi. Mandala de Vajrasattva. Vajrasattva é purificação. Aí, gente, purificação. A Amitabha está tá aí. Falando um pouco das cores, vocês veem aqui, por exemplo, o trono de lótus sempre está combinado com vermelho, azul, e laranja e verde. A gente vai pintar essas cores amanhã. Quem que aqui vai fazer o curso amanhã? Ai, mas tá me dando. Dija aceita. Eu tenho uma reunião de condomínio, mas... Será que eu posso vir à tarde? Bom, vem e vê. É, vê. Não vai perdendo. É. Porque a gente vai mais a fundo. Eu vou falar brevemente das cinco e vou falar sobre o lótus, e aí a gente termina. Mas as cinco sabedorias, né, que a partir desse prisma, tem a ver também com o caminho do praticante. Então, primeiro, isso também pode mudar de tradição. Primeiro, ele purifica, então, branco. Ele purifica, então, práticas de purificação. Não importa. Então, por exemplo, o nondro, né? Você faz prostrações. Isso é purificação. Faz a prostração antes, né, de começar qualquer coisa. Seria o jeito ortodoxo. Né? Depois tem a Akshobhya, que é o... desculpa, não. Depois desse, aí tem o amarelo, o Ratna, que é, então, conhecimento. Então, depois de purificar, você adquire conhecimento, que é o Buda amarelo. Então, Buda branco, Buda amarelo. E depois que você adquire o conhecimento, Buda vermelho. Os Budas vermelhos, que são magnetizadores. Porque com conhecimento, com um coração puro e conhecimento de sabedoria, você se torna magnetizante. É porque você não é mais carente. Você não pede mais.
você doa, porque você está confiante no espaço, você não está mais perdido no espaço, você está confiante no espaço, na pureza, na inocência, mas cheio de conhecimento. Isso magnetiza. E, ao magnetizar, você tem um poder, então, de retornar aquilo de volta. E o Buda verde, que, no final, aí ele faz a coisa acontecer, né? Que o Amoghasiddhi. Eu gosto muito de uma professora minha, que a gente vai seguir do jeito que ela me ensinou amanhã, de entender os cinco elementos muito em relação ao corpo, que eu estava falando para a Zezé, da gente sentir toda essa abstração, mas sentir em nós. E as cinco sabedorias a gente pode ver, por exemplo, como um jantar. O Buda branco que tem a ver, que é Vairocana, elemento espaço. Então, eu vou fazer um jantar, eu tenho que saber onde que eu vou fazer. Aí, Akshobhya. O Akshobhya é a sabedoria do espelho, é o Buda azul. O Buda azul, ele vê as coisas muito claramente, sem preconceito, tudo é muito claro. Então, num jantar, é a minha programação. Isso vai aqui, isso vai, eu vou cozinhar isso, vou fazer isso, né? A lista, para a gente entender mais ou menos o nosso mundo. Isso é Akshobhya. Depois eu vou às compras, né? Eu pego as coisas, eu cozinho e tal. Isso é Radhanasambhava, que é o Buda amarelo, que é elemento terra. Então, terra vem, ele faz, ele lida com os ingredientes, ele cozinha tudo. Depois é Padma. Padma, que é o Buda Amitabha, o Buda vermelho, que é o elemento fogo. E o fogo é o celebrar. Então, vem os amigos, todo mundo come. Esse é o momento de desfrutar, de se envolver, de acender a vela, aquele momento de desfrutar. E depois todo mundo vai embora, você tem que lavar a louça. Esse é Amoghasiddhi, o Buda verde. Ele finaliza, ele, vamos lá, gente, lavar a louça, varrer. E você tem que ter esse momento, certo? Finalizar, varrer, limpar, passar um vento, assim, né? Então, isso é um pouquinho dos cinco, como eles trabalham juntos, né? E amanhã a gente vai poder falar mais de cada elemento mesmo, né? Na natureza, no corpo e no símbolo das cores. Na verdade, alguém tem uma pergunta? Aí a gente, né, foi tanta coisa. Aqui se diz que um iluminado, quando ele morre, ele alcança o corpo de arco-íris, que aí é de volta para Sambhogakaya e que depois é Dharmakaya. E visivelmente, né, muitos mestres que morreram, Shakti Rinpoche mesmo, né, círculos enormes de arco-íris, bem lindo. Então, originalmente era cor açafrão, né? Que a gente imagina que o budismo, né, surgiu no Nepal, Índia, aquela área. E depois, quando o budismo se espalhou, ele também se mesclou com a cultura do lugar que já tinha. Então, no Japão é cinza, preto, na Tailândia ficou um açafrão mais forte. E no Tibete, que já tinha uma outra religião chamada Bon, também se mesclou com o que eles usavam lá. Mas não tem um significado por que é vermelho, ou eu não sei, ou pode ser que tenha. Eu não sei por que é vermelho. Mas o fato de ter cores muito fortes, e eu escutei isso de um tibetano, porque imagina o Tibete, super árido, né? Só tem céu e terra. Quando achou cor, é a coisa mais linda, que é pôr cor em tudo. E para deixar, para conseguir ver de longe, porque quando eles davam ensinamentos para os nômades, era assim, uma massa, né? E não tinha microfone nem nada. Então, os tankas eram enormes, super coloridos, para se ver claramente, né? E bem contornados, enfim. Por isso também eles têm essa coisa muito colorida. A gente tem que lembrar de onde veio, né? De onde surgiu.
E é um lugar muito diferente do Brasil. Muito diferente. Né? Então, por isso. Bom. Bom, e. Nesse caso aí, cheio de telhados. Porque o Amitabha, especialmente o Amitabha, tem o Terra Pura de Amitabha. Né? Então, ele é representado com um palácio. Então, se diz ali também, na Roda da Vida ali, tem, fora da roda, tem as nuvens, está ali naquele pôster, e tem o palácio, que é um palacinho bem pequenininho ali, mas é a Terra Pura de Amitabha, que se diz que, ao alcançar a iluminação, você reside na Terra Pura de Amitabha. Então, nesse caso, esse representa o palácio dele, né? A Terra Pura. E os mandalas, né? Os mandalas, eles são, na verdade, uma planta de um templo, olhado de cima. Então, é a morada dos deuses. Então, é como em muitos templos, na Índia e no Tibete, você vê esses mandalas tridimensionais, feitos de madeira e de joias preciosas, porque o real dele é tridimensional. Então, a gente está olhando de cima. Quando você vai praticar uma deidade, seja, né, aqui no caso Vajrasattva, que é uma deidade de purificação dos karmas, você vai a um lama, tradicionalmente, e toma uma iniciação. Essa iniciação é um ritual, então ele fala, né, a prática toda de Vajrasattva, ele te ensina como que é a prática e te abençoa nessa prática. Tá, através de uma visualização. E nessa visualização, você caminha dentro do mandala. Então, é mais ou menos assim, agora você está a leste do mandala, cor tal, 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 você entra, tem 3 degraus, você vai com o teu pé esquerdo, os 3 degraus. Então, é assim que eles... fica horas, né? Por exemplo, a iniciação do Kalachakra, eu fiz na Índia, são 10 dias de iniciação. E durante esses 10 dias, eles fazem um mandala gigante de areia do Kalachakra, que é bem complexo também. E, no fim, ele destrói o mandala de areia, que é justamente para simbolizar a impermanência de que tudo vai. Então, por isso que assim, os mandalas não são inventados, eles são pré-definidos. Você, claro, você pode fazer, desenhar o que você quiser, mas, por exemplo, é definido. Um ser iluminado teve essa visão. Ele se conectou com a energia direta dessa consciência de Vajrasattva e viu dessa forma. E pediu, então, ou ele mesmo pintou. E ele guia você à visão que ele teve. Agora, nada impede de você ter a tua visão também. Você é livre para isso. Né? Esse não é o único caminho. Você é livre para criar o seu mandala interno também. Só que você tem que seguir ele, acreditar nele. E cuidar dele. E transcender ele. Né? Leva a sério também as suas imagens, que você também cria. Cada um cria a sua própria iconografia interna. Né? Só que olha, entende, estuda ela, aquilo que eu falei, percebe no corpo o que está acontecendo. Né? Esse é o nosso mandala, é isso que temos. Né? É isso que temos. Então, esse é uma forma. É uma forma só. Né? O Kalachakra, que eu acho que não está aqui, ele é uma deidade em pé, com um consorte, normalmente com muitos braços também, ele é bem complexo, e ele representa a roda do tempo, uma maneira bem geral de falar. E existe o tempo, aquilo que eu falei da nossa percepção do tempo linear, isso daí é o tempo externo, então é o tempo do nosso corpo, dos ciclos, né? Mas existe um tempo do universo, que é além desse tempo nosso relativo, e um outro tempo que são das deidades. Né? Então, os braços deles, se eu não me engano, eu pintei ele no templo, cada gomo do dedo é de uma cor, é pintado de uma cor,
E somando todos eles de todos os braços, dá 365 gominhos. É. E, então, ele tem 24 braços. Ai, faz as contas aí, mas é extremamente calculado o negócio. É demais. Eu acho que é uma das práticas mais complexas. Mais complexas. Uau, iluminação. No, né, em poucas palavras. De novo, né, a gente sempre se identifica com a experiência que a gente tem. Então, uma coisa acontece depois da outra. Então, eu defino para mim, a realidade é uma coisa acontece depois da outra. Eu tenho um passado, o meu futuro eu não sei, mas ele vai acontecer e está acontecendo, mas nunca chego lá, porque eu sempre estou no presente. Essa é a minha experiência. Então, eu levo isso como sério. Então, como que eu vou transcender isso se essa é a minha única experiência? Em que momento me vai ser apresentado um tempo, um universo atemporal? Ou um tempo simultâneo? Ou um tempo esférico? Né? Então, essa prática é uma apresentação de uma experiência de um outro tempo. Mas aí, para você alcançar essa percepção, é muita prática, né? Porque aquilo que eu falei é tirar toda a craca nossa, né? No fundo, o que elas estão ensinando para a gente, todos nós temos a essência de Buda, Bodhicitta. É como se fosse, e assim como eles explicam, como se a gente fosse um diamante puro. E mesmo diamante, todos iguais, até um criminoso tem. Só que ele, às vezes, está tão com crostas de sujeira, lama, lixo, que você não enxerga. Você fala, nossa, imagina, essência de Buda nesse ser aqui, meu Deus do céu, o cara é um lixo. Você não acredita. Então, o que as práticas são, na verdade, não é adquirir coisas. Aí você começa a enfeitar, igual uma árvore de Natal, né, encher de luz em cima dessa crosta, assim. Sem querer purificar nada, sem querer renunciar a parte nenhuma tua, né? E a gente tem feito bastante isso. Eu vejo assim na minha prática, eu me olho muito, né? E eu tinha uma época que eu queria aprender. E fui para a Índia, fiquei anos lá, e livros e tal, e desesperada, eu nunca vou conseguir, é tanta coisa. E eu via que eu queria adquirir, me preencher daquilo, mas assim, tinha tanta ansiedade dentro de mim. Então, é aquele ensinamento que diz, né, que para receber ensinamento tem três qualidades, né, como de um vaso. Né? Então, um vaso ele não pode estar cheio, senão não cabe nada. Ele não pode estar rachado, senão esvazia. E ele não pode estar sujo, porque o que eu vou colocar dentro dele vai sujar. E eu acho que outra qualidade também, ele não pode estar de ponta cabeça. Né? São quatro. Então, a ideia aqui das práticas, assim, eu acho que tudo o que elas indicam é purificar, é renunciar. Não é adquirir mais conhecimento, mais isso, mais aquilo. É de você pulir, fazer as práticas da meditação, ou mesmo do conhecimento, ou da pintura, que é uma yoga física também, de presença. Você está pulindo, até então encontrar aquilo que já é nato, que é o brilho primordial. É esse brilho. Né? E é tão difícil, porque a gente não confia que se eu deixar essa pedra aqui, ela é meio pesada, mas ela esteve sempre comigo aqui. Se eu tirar... Tem uma frase da Clarice Lispector que ela diz, não mexa num tijolo torto, porque ele pode estar segurando uma parede inteira. Algo mais ou menos assim. E eu penso muito nisso, porque é verdade, né? Às vezes você tenta consertar uma coisa, você acaba piorando. Mas é assim, por isso que a gente não quer mexer em tanta coisa, porque mexe nas nossas estruturas. Então, as práticas, algumas delas são muito radicais. Como, por exemplo, igual eu falei da Madi Gladion, você vai para o cemitério, nua, com um vestido de ossos, toca o tambor, toca o fêmur, que faz um som, para chamar todos os seres famintos para comer o teu corpo. Essa é a prática de Chöd.
Porque é você se desfazer dessas camadas. Eu não sou isso. Mas não adianta eu falar, porque eu ainda estou agarrada. Eu não quero nenhum monstro mordendo meu pé, certo? Mas tem pessoas que procuram esse tipo de prática. Ou sadhus, né? Os sadhus na Índia também, através... Ou os mártires, mesmo da igreja, os mártires também iam através do sofrimento para se desligar daquilo que ele acredita que é, para então ter a união mística. Mas só depois que ele se purificar. Então, no fundo, a união já está lá te esperando. Né? É só... Não é adquirir mais nada, você já tem tudo. É muito pelo contrário, é renunciar. Isso é o mais difícil. Não é? Então, é isso que elas estão lembrando. Por isso que, quando a gente faz a visualização da deidade, é para a gente se identificar com a sabedoria, por exemplo, de Chenrezig, com a compaixão dele. Mas aí é tão arriscado, porque, né, a Tiffany está lá e se vê como Tara. E, de repente, eu sou Tara. Né? É quem que está se identificando? A minha identidade, Tiffany, de repente, se acha Tara. Entende? E não tem nada a ver, é só mais uma camada que eu estou pondo. Não tem como, essas práticas é purificação primeiro, é purificação. Através da presença generosa, ato generoso, compassivo, de compaixão. Aquele que você se doa, literalmente, quando você tem uma ação generosa, você está doando, são partes. Pensa assim, são as craquinhas. E é pelo seu bem, quando você doa para o outro, de repente alguém vai estar feliz com uma craquinha tua. E, não, né? E você se liberta e o outro, não sei. Por isso, tudo que faz, no fim, você oferece como mérito. Porque você não precisa adquirir nada. E é uma bênção não adquirir. Mas olha só que confuso que é. Na sociedade que a gente vive hoje, a gente é ensinado a acumular, faz poupança. Nossa, tanto de roupa que eu tenho, eu não preciso de tudo aquilo. Né? E vai. Ao mesmo tempo, eu posso ter tudo isso, entrar na brincadeira e não me identificar. Se eu me identifico muito com aquilo, aí eu preciso da disciplina de pegar literalmente e doar. Mas seres livres, já como Chogyam Trungpa, né? Ele tinha, ele quando ele veio, veio primeiro, foi para a Inglaterra, né, e depois Estados Unidos, ele criou uma corte mesmo. E as pessoas usavam, e cada um tinha um nome, e ele inventava, porque ele tinha uma liberdade no mundo, ele transitava no mundo. Vamos ter um castelo agora, vamos ter um castelo. Não vamos ter mais. É a Vajra total, não tem associação, é igual espelho, sabedoria do espelho. O espelho reflete e, quando sai, não deixa sujo, certo? Essa é a sabedoria do espelho. Não deixa marcas. Você também pode adquirir uma sabedoria dessa. Certo? Então, tem meios dessa liberdade da craca. Mas, no fundo, tem muitos caminhos. Né? Você pode ser um louco de Deus e só dançar sobre a existência. Ou você tem que usar o caminho ortodoxo, solar, né? Caminho solar, que é queimar. Tudo isso daqui que eu tenho, eu vou doar agora. Né? Como o Buda fez. Né? O Buda fez. Bom, então, amanhã a gente vai fazer a pintura da face do Buda. O desenho em si é igual para todos os Budas, e a gente vai fazer só a face. E aí eu vou falar dos 5 Budas, e aí cada um vai sentir e vai escolher um deles para, na hora da pintura, fazer daquela cor. Né? A gente vai sempre associar também com a meditação, com o mantra. Né? E vai ser um cheirinho assim, né? do caminho do Dharma através da arte sacra. Quero compartilhar com vocês também que todo ano eu levo grupos para a Índia, e em janeiro
Eu vou estar levando pela quinta vez um grupo. Normalmente, a gente viaja, né? E a minha ideia, depois de viver lá muitos anos, conhecer artistas incríveis, que assim, estão escondidos num quartinho escuro, ninguém conhece, faz a arte mais incrível, incrível, incrível do mundo. Essa última vez que eu fui, eu conheci um artista indiano velhinho já, que ele tinha um negócio que ele cortava grãos de bico ao meio e pintava rostos de famosos nesse grão de bico. E ele tinha uma montanha de grão de bico. E a gente visitou ele, né, que é uma arte muito conhecida na Índia, que é o miniaturismo, né? E ele lá, super humilde, mas uma pintura incrível, incrível. E eu fui fazendo conexões e tudo, então conheço muito desses artistas, né? Então, as últimas viagens têm sido ir para os ateliês deles, ficar 3 dias com os artistas, pintar e depois ir para outro lugar, conhecer a Índia. Dessa vez vai ser diferente, em janeiro, a gente vai só para Dharamsala, vai ficar em uns chalés muito lindos, só pintando, tanca, um tanca completo, então mais complexo. E vou convidar, e lá em Dharamsala é onde eu vivi, então lá tá todos os meus professores também, então eles vão vir, vão ver o que a gente está fazendo. A gente vai desde fazer a tela, que é a tela tradicional, vamos moer os pigmentos, fazer os desenhos, fazer a pintura e sacralizar depois, né, no, nos templos lá. Dharamsala é onde o Dalai Lama vive, então ainda não sei a programação dele, mas às vezes ele dá ensinamentos, quem sabe nessa data também. E, então é de 5 a 25 de janeiro. Aí está no meu site, não sei, deve ter todo mundo, ou entra no, né? Quem estiver interessado de dar esse mergulho, esse pulo. Vou largar tudo agora, eu vou para a Índia. Então tá bom, então a gente finaliza. Se, né, eu quero dizer, se qualquer um tiver uma pergunta ou surgir depois, podem me escrever também. Porque esse é um jeito que eu continuo o meu estudo, ver, né, o que as pessoas estão pensando, o que são as indagações. Então, eu tento ser o mais disponível possível também para isso. E obrigada por terem ficado acordados e me escutando, né, de noite. Eu sei que é bom. Né? Muito obrigada, muito obrigada. Você quer fazer a prece de dedicação? Eu não sei ela inteira de cor. Vamos juntos. Desse encontro se expandem e toque a todos que o Mestre Universal da Paz e da Compaixão, Sua Santidade Dalai Lama, juntamente com todos os mestres de todas as tradições que veiculam essa mensagem, tenham longa vida. Que todos estejam salvos de gerar pensamentos negativos, o obstáculo mais destrutivo. Que esses sentimentos nunca surjam em nossa mente, e todos os seres também estejam livres de pensamentos reativos. Nós...